Galera, beleza? Aqui quem fala é o Deadbeat e no vídeo de hoje trago mais um vídeo aqui do game Catbird, continuando onde eu parei. Bom, não exatamente, aquela outra fase do último vídeo que eu não tava conseguindo passar, eu passei, mas eu não gravei, sabe? Eu só passei e já tô na próxima fase. Eu tive que pausar o jogo aqui porque a fase já começa frenética aqui. Então, bora começar aqui. Como começa a coisa já. Oh meu Deus, começou já. Cara, olha isso, mano. Esse jogo tá impossível. Oh meu Deus, cara. Quem criou esse jogo deve ser doido da cabeça. Só pode criar um jogo tão impossível desse jeito. Até que não foi tudo isso, né? Lá vem. Droga. As fases são curtas, né? Assim não. E agora um botão. Nossa, cara, como é que desce aqui? Não acredito. Tem que empurrar a caixa ainda, oh, meu pai.
se já não fosse difícil descer. Boa. Mas não acabou. Eu morri ainda. Ainda bem que tem checkpoint. Não, bem de boa. Essa fase aqui tá... Nossa, cara, isso aqui acho que eu vou ter que cortar, hein? Acho que eu vou morrer nisso aqui. Nossa, cara. Beleza, galera? Tô de volta aqui. Agora tem um checkpoint aqui, pelo menos isso, né? Nossa, cara, olha isso, mano. Sério, não tem como não passar raiva com esse jogo. Criou esse jogo que é doido. Olha isso, cara. Pelo menos um jogo te dá um pouco de vida. Não tem como, cara. Eu tenho que ficar fazendo corte o tempo todo. Ai, cara. Não ia conseguir aqui, cara. Nossa, vai ser um saco editar esse vídeo. Pelo. Acho que agora é chefe. Mais um pra eu continuar passando raiva. Eu morri já. Sabe o que é ruim? Que você morre com você só leva um dano e morre. E os chefes basicamente você toma um golpe e já morre, complica. Ah, cara. Eu já entendi como funciona. Imagina o último chefe, então. Ai, cara, a hitbox do jogo não ajuda também.
Ah, não tô nem mais concentrado no jogo, cara. Só pra vocês verem como eu já tô de saco cheio. Que chefe exagerado. Eu matei. O jogo deu uma segunda vida, né? Sei lá. Pelo menos passamos, né? Beleza. De novo aquela sininho. Agora eu acho que vai ser o último planeta, né? O último mundo. Ué, acabou. Esse foi o último chefe. Obrigado por jogar. No fim. Ué, achei que ia ter mais um mundo, mas... então acabou a série aqui, né? Eu achei que o jogo era maior, mas... Pelo visto... Mas eu acho que tem mais um mundo extra, se eu não me engano. Eu vou ver se eu vou gravar ou não aqui. O jogo me estressou bastante, né? Mas até que é legal o jogo, né? Só que haja paciência pra jogar, hein? Porque se não tiver, passe longe desse jogo. O jogo tá disponível na Play Store pra quem quiser, de graça, no Google Play. Só você baixar no seu celular e jogar. E bom, é isso. Eu espero que tenham gostado da série. Foi meio complicado, né? Bem complicado. Passei bastante raiva. Mas valeu a pena pra terminar. Eu vou ver se eu vou, como eu falei, eu vou ver se eu vou gravar. Acho que tem umas fases extras, acho que tem um mundo extra, se eu não me engano. Eu vi ali no menu. Eu vou ver se eu faço o vídeo. E é isso. Espero que tenham gostado e até a próxima.